O Centro-Oeste, Portal Canedo, mais uma vez aqui no Avança Canedo, a terceira edição, o secretário Vilmar Lima. Olha, primeiro agradecer a oportunidade de estar falando com vocês, você está sempre cumprindo nossos eventos aqui, um prazer imenso estar falando com o nosso público, nosso áudio aqui, maravilhoso. Obrigado pela cobertura, tá? Olha, nós estamos aqui agora através da Secretaria de Abastecimento e Agricultura e prestando um serviço à nossa comunidade, que é uma parceria que nós temos com o prefeito, estamos à frente da pasta e hoje nós estamos aqui com os kits hortaliça para ser distribuído aqui no evento. Nós queremos atender em torno de 500 a 600 pessoas só aqui nesse evento aqui hoje. Já estamos trabalhando, atendendo a mais de mais mil famílias durante o mês, por mês, e hoje nós específico foi tirado um pouco para atender aqui a comunidade, agora da região aqui do Monte Azul. Nós temos o nosso centro de distribuição lá na Praça Criativa do Jardim das Oliveiras, na Praça Criativa da Vila Galvão, na Praça Criativa aqui da sede e alguns setores também à parte. Não vou lembrar de todos agora, mas temos no Prado, temos no Morada do Morro, diversos locais que a gente atende expansivo. Vai, de acordo com a comunidade que vai precisando, vai pedindo, a gente está fazendo o possível para atender o maior número possível. É isso, quem precisar é só procurar a secretaria, né, durante o meio de semana, fazer o seu cadastro e solicitar aí uma cesta, né, uma ajuda. Sim, é um prazer imenso, é um trabalho que a gente está levando agora para a nossa comunidade. É um trabalho novo, a gente nunca tinha trabalhado nessa pasta com esse tipo de atendimento, mas é um trabalho gratificante. A gente se sente realizado como pessoa pública e como pessoa que está aqui para atender e procurar melhorar o máximo possível a vida do nosso cidadão canedense. Música.